7ª edição de concertinas em Montalegre animou a tarde do dia 6 na vila. Depois de uma arruada pelas principais artérias da vila, deu-se a concentração na praça do município, com muita gente, não só os amantes da concertina, mas também outros que gostam da música em geral. Muitos foram os artistas que passaram pelo palco, demonstrando os seus dotes de bem tocar o instrumento mais popular de Barroso. A noite foi animada com a atuação de Tiago Maroto, que fez agitar toda a multidão que se deslocou à praça. Padre Fontes, fervoroso amante do som e peso cultural da concertina, esteve presente e partilhou connosco a alegria nesta tarde ensolarada. Era um instrumento que antigamente fazia os bailes, as rondas, as festas, as rondas na aldeia, as feiras, e aqui há uns anos e agora ressuscitaram. Há escolas de concertinas aí por várias aldeias e tornou a haver animação na vila. E agora há que fazê-lo também nas aldeias. Sons do Barroso, o mais recente agrupamento musical de Montalegre, fez a sua apresentação pela voz do seu membro Cândido Gonçalves. Isto foi, começou numa brincadeira, foi no ano passado na Feira de Fumeiro. Começamos todos assim na brincadeira e dizemos, vamos formar um grupo para animar o pessoal. E nós formamos o grupo. E foi fixe, ok, gostamos, toda a gente gostou. Agora temos muitas festas, casamentos e estamos aqui para animar. O preço é simpático, quem quiser temos na nossa página no Facebook Sons de Barroso. Toda a gente quer para uma boda, para um batizado, para uma festinha de família, para um convívio. A música, seja ela qual for, alegra, atrai, descontrai e aproxima-nos uns dos outros. O baile é uma aproximação do homem com a mulher e a música também ajuda a afinar o ouvido. Ajuda-nos a espraiar tristezas, não é? Tristezas não pagam letras, a música é a alegria e a alegria da concertina é muito bonito. Tem um som estridente, um som que entra pela orelha e até levanta os mortos. A concertina é um instrumento, é praticamente o mesmo funcionamento que o acordeão, trabalha com o ar, é por isso que a gente abre e fecha o fole. A diferença que tem é que a concertina não tem todas as notas da música. Na música há 13 notas e a concertina tem uma média de 8 ou 9, como as outras concertinas. É por isso que tem a afinação. Muita gente que ouve falar, concertinas fala ré, concertinas fala do fá e muitas mais. É por isso que a gente seleciona com só o som que quer na concertina, as notas já lá fora. Simão Alves, gerente de uma reconhecida escola de música em Paris, aproveita as suas férias e de alguns alunos para organizar este encontro que tanto é apreciado pelo povo de Barroso. Vai fazer agora 8 anos, aquilo tem-me dado bastante trabalho, mas é com muito gosto e o pessoal que lá tenho é tudo gente amiga, portanto não podia ter melhor. Uma escola praticamente só de concertina, que é o que está mais na moda. A gente, pronto, faz mais coisas, não é? Outros instrumentos, mas o que sai mais é a concertina. Capaz de estar mais no café, buscar a discoteca noturna e não bem atrás da concertina. Eu gostava de ir, como antigamente, atrás da concertina, quando era chega de bois, fazia-se uma procissão, a concertina à frente e o povo atrás. Nas bodas cantávamos o desafio e vai toda a gente atrás da concertina. Agora aqui estamos parados a olhar para o balão, como se estivéssemos a apreciar a concertina, mas a verdade é que era caminhando pela rua, a ruada, como se chama, não é? Ruada é caminhar na rua, ronda é também andar de roda, o baile. Tudo são provocações à concertina. Padre Fontes não esquece os cantadores ao desafio. Cumprimento a concertina. E são os poetas populares mais inspirados, mais tradicionais. Chamam-lhe poetas populares, poetas do povo, que de improviso cantam a sua história, as suas memórias, as suas provocações e animam festas, arraiais, casamentos e outras coisas mais. A concertina, com um período adormecido, é agora uma atividade musical com futuro devido ao número de jovens que se entusiasmaram por este instrumento. Não posso deixar também de evidenciar aqui
a quantidade de jovens que estão envolvidos na performance da concertina, o que dá claramente a entender que é uma atividade cultural com futuro e é uma, sobretudo, é uma sonoridade que cai facilmente no ouvido da nossa juventude, e aqueles que, curiosamente, estão no estrangeiro vivem mais intensamente estas sonoridades do que propriamente nós que estamos cá e que, infelizmente, alguns até, de certa forma, desvalorizam ou menorizam. Portanto, esta participação da juventude é também digna de realce e para eles eu deixo claramente também os meus parabéns. Os que vão ao palco são sempre os mais novos, têm menos vergonha. Agora, depois da malta, há muita gente que aprende depois de 15 anos e até aos 64, esse já parece que tem mais vergonha e já não volta até ao palco. Ao palco sempre vai os putos mais pequenos, não é? A juventude é fácil, tem que se lhe puxar bem as orelhas, pelo menos os que andam comigo. Turistas, imigrantes, residentes, todos mostraram seu agrado por esta tarde de música e animação. Tarde bem passada, sim senhora. A ouvir as concertinas é muito bonito. Muito bonito. Estes jovens todos que prenderam nas raízes antigas e é bom a gente ver isto e continuarem com estas músicas antigas. Eu vim visitar os meus pais, tenho muitas saudades deles e de Monte Alegre, que eu nasci aqui, e agora estou a ver se gozo um bocadinho. Esteve mesmo bom, excelente, esteve mesmo bom, e esperamos que esteja para o ano ainda mais melhor. Foi uma tarde muito linda, passou-se muito bem, as miúdas tocaram todas bem e mais nada, pá, passou-se tudo bem. A equipe de Monte Alegre é um espetáculo, evidente. Vem esquecendo o Santo André. Segunda vez, já vim ano passado tocar com a concertina com o meu professor, que chama-se Simão. Obrigado, Simão. Foi fixe à tarde, porque andámos a tocar sempre com a concertina, com os amigos todos. Já faz 4 anos que venho, isto cada vez está melhor. E para o ano, se Deus quiser, volto outra vez. Para agradecer ao Simão, ensina a tocar a concertina às filhas e passa-se bem aqui, uma boa tarde. O pessoal também é simpático e também dá para ver alguns amigos. Tenho lá na França aqui da zona de Monte Alegre e há que continuar. Maravilha, é sempre um prazer vir aqui a convite do Simão, é claro, porque é um rapaz que faz ver aos minhotos, que é mesmo assim, porque a concertina é minhota. E vimos aqui atrás de montes com as minhas filhas, meus filhos, com a minha família, com mais amigos. Venho visitar colegas que tenho aqui em Monte Alegre e tenho que vir pôr os meus filhos a tocar com a concertina em trás de montes. É um bocado triste, mas fico contente e é um prazer sempre vir aqui, visto que já comi umas bifaninhas dele de porco assado, que estava uma delícia. A cerveja nem se fala, fresquinha, sai daquela torneirinha que está ali atrás, que é um espetáculo, graças à eletricidade e ao gás. Não sei a quente. Chegar aqui e ver uma festa, é passar 2 dias, descanso, vim de Santa Maria da Fé, estou feliz por estar aqui. Adorei, foi uma surpresa muito grande, confesso mesmo, não esperava, fiquei satisfeita mesmo, fiquei contente. E agora vou continuar mais 2 dias aqui, a ver se corre bem para mandar o stress lá para além. Trouxe aqui foi conhecer aqui esta terra, que nunca tinha passado por esta zona. Portanto, ao passar aqui fiquei surpreendido com tanta concertina e tanta juventude a dar ao dedo que me satisfez, portanto, e agradou-me bastante. Pronto, e vou passar aqui 2 ou 3 dias e espero cá voltar outra vez. Eu espero voltar aqui à noite, ainda vai haver festa para a noite dentro, e eu espero voltar aqui outra vez à noite. A tarde esteve boa. Eu começaria a ouvir dizer que havia aqui um conjunto de concertinas, vim até aqui.
O gosto pela concertina foi o sentimento responsável que moveu muitas destas pessoas à concentração. Todos os anos, sempre aqui. Isso é uma coisa que eu gosto de ver e precisamos que isto continue para a frente. Com esta malta de Monte Alegre, aqui há uns anos para trás estava morto. Agora, esta malta nova, graças a esta malta nova, que está a começar a desenvolver e isso tudo. E é isso que precisamos que eles continuem. Gosto das concertinas e os cantares ao desafio, também gosto. E as concertinas gosto muito de ouvir. Venho aqui todos os anos ouvir as concertinas. E adoro isto aqui no concelho. Corro estas festas todas a ouvir as concertinas. Ah, está bom. É bom que façam isto para manter as tradições. É uma coisa boa aqui para a região e para nós muito gostemos da concertina. Jovens a tocar nas concertinas e era formidável aquilo. Tão jovens e ter tanta sabedoria, com a concertina eu fiquei. Gostei muito. Sobre a concentração de concertinas, todos são unânimes da importância do convívio pela promoção da música e da concertina. Ando no rancho e gosto de concertina. Nunca aprendi, mas gostava de tocar, mas nunca aprendi a tocar. Somos habituados, na família temos vários artistas, tocam todos muito bem concertinas, há vários, não? Passou-se tudo muito bem. Tive que deixar de tocar e então a minha filha ganhou coragem e meteu-se ela. E olha, ela gosta. E eu gosto, a minha mãe anda toda contente, pronto, e é assim. Viva Portugal e viva Barcelos! Monte Alegre é fixe, mas é a seguir a Barcelos! Toco acórdão, mas como aqui é uma terra de concertinas, não, nem no trouxe. Orlando Alves reconhece a importância deste encontro para o concelho, especialmente para os imigrantes que têm reunido cada vez mais amantes deste tradicional instrumento. Um dos momentos mais participados das festas do concelho e aquele momento pelo qual muitos esperam, particularmente a comunidade imigrante, que são também eles que de certa forma fazem a festa. Todos os tocadores praticamente já vêm também envolvidos em dinâmicas iguais que acontecem sobretudo em Paris e portanto é um dos momentos, como disse, mais altos das celebrações do mês de agosto e logo à noite certamente que este terreiro estará completamente cheio e será a oportunidade então dos imigrantes mais uma vez conviverem entre si e de darem também, ou fazerem também, a exaltação dos valores culturais da nossa terra, que para eles são uma saudade permanente e esta é uma forma de matarem a saudade. Bastantes alunos meus que vieram aqui, muita malta de fora também, este ano há muita gente que não tinha visto nos anos anteriores, não é? Que veio. Tivemos também os Bravos da Concertina, que é um grupo de cabeceiras de basto, foi o Tiago que me arranjou o contacto. E logo à noite, às 10 horas, temos o Tiago Maroto. A noite foi de praça cheia com Tiago Maroto, muita gente e muita animação para os imigrantes que gozam as suas férias em Portugal. Aqui está muito bem e continuo sempre assim,
e continuar até sempre. Para mim são todos bons, não há escolha. Está muito boa gente, o tempo está muito bom, é isso que precisamos aqui em Montalegre. Então o que é que está a achar desta noite de concertinas, neste caso com o Tiago Maroto? Estou mesmo agora a acabar de chegar, mas não me está a parecer muito mal. Gosta da música do Tiago ou não? Do Tiago? Chama-se Tiago? Estou mesmo a chegar, não sei. Está bem, está. Gosta de cantigas ao desafio e assim? Ah, isso gosto. Mas por acaso não tive a oportunidade de estar aqui hoje. Mas vamos ver o fim. Está uma boa festa aqui em Montalegre. Esteve aqui de tarde nas concertinas? Estivemos aqui da parte de tarde, estivemos. Então, o que gosta mais, das cantigas ao desafio ou deste espetáculo? É mais ao desafio. É. Bem, também para... canta, não? Eu não. Ah. Só gosto de ouvir. Mas gosta de ouvir? Só gosto e de ouvir. E veio de onde? Vim de França. França? Sim. E é residente, é natural daqui de Montalegre? Estou aqui em Solveira. Ah, ok. Na aldeia de Solveira. Então, as concertinas valem a pena? Vale. Teve porreiro. É. Teve mesmo bom. E bom ano, regressa? Normalmente vimos aqui todos os anos. Espero bem que sim, tudo corra bem. Está espetáculo. É. Sempre. Gosta do Tiago Maroto? Tiago, gosto muito. É. Está muito bom, com todos os anos. É, está bom. Costuma vir ao encontro de concertinas? Não sei. Costuma vir ao encontro de concertinas? Todos os anos. É. Sim. Sim, viemos de França de propósito para esta festa. No final, conversamos com os artistas da noite. Tiago Maroto gostou da participação do público barrosão. Por sua vez, o jovem Simão Marques, com apenas 7 anos de idade, um dos membros do Tiago Maroto, fala para as fãs. Tivemos uma noite de festa, uma noite muito, para mim, muito, muito importante, muito emocionante, com muita gente a assistir, muitos imigrantes, principalmente muitos amantes da música portuguesa. Foi uma noite fantástica. Queria agradecer porque realmente... Para nós estarmos lá em cima e para nós nos sentirmos agradados, as pessoas cá em baixo são a peça mais fundamental de qualquer festa, de qualquer arraial. E hoje aqui as pessoas não tiveram a 100, tiveram a 500%. Hoje foi um grande espetáculo, sim. És tu a estrela da noite? Sim. Sim, quantos aninhos tens? 7. E há quanto tempo é que tu cantas e andas aqui no palco? Há 3 anos. Há 3? Começaste há muito tempo? Comecei pequenininho e depois cresci e tive 7 anos agora. E o que é que tu fazes no palco? Cantas e que mais? Canto e ando a aprender a tocar concertina. Então, e como é que tu foste parar ao palco? Quem é que te levou para lá? Isto há 3 anos atrás. O Tiago ensinou-me a cantar, depois eu cantei aos bocadinhos e aprendi. Tu já és um artista, não é? Sim. És maroto ou não? Sim. E gostarias de deixar uma mensagem às tuas fãs? Sim. Quem está diz lá? Quem? Às tuas fãs, as meninas que gostam de ti. O que é que queres dizer? Queria mandar um beijinho para elas todas. Sétima edição de concertinas em Montalegre, com uma fantástica matiné na Praça do Município para todos os amantes do som da concertina. À noite, a animação foi da responsabilidade do grupo Tiago Maroto, que fez agitar toda a praça.
os agradecimentos, olha, para começar à Câmara, que tem dado um apoio sempre fantástico, à TV Barroso, que tem sempre estado aqui para divulgar o evento, e pronto, já toda a gente que veio cá, e todos os amantes da concertina.